Olá pessoal, bem-vindos ao canal do Engenhabim. Meu nome é Fabrício e esse é mais um vídeo de Revit Dicas. Pessoal, na dica de hoje a gente vai trabalhar com o um comando Monitorar. Esse comando Monitorar ele já foi mostrado aqui no canal do Engenhabim, quando a gente fez um link de uma arquitetura e um template estrutural para começar a fazer modelagem, tá? Hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho de forma diferente, um pouquinho mais aprofundado esse comando que ele é bastante importante. É, antes disso aquele recadinho de sempre. Não se esqueçam aqui de acessar aqui engenhabin.com. tá? É a nossa página aqui na internet. Aqui a gente sempre está trazendo para vocês informações aí sobre o mundo BIM. É uma página mais voltada à parte de estrutura, mas a gente fala de Revit em geral, Nevisworks e também Robot Structural Analysis. Né? Aqui a gente tem aqui uma listagem dos serviços que a gente presta. Tá? Então se você quiser algum desses serviços aqui, entre em contato com a gente. A nossa loja online, que a gente fornece alguns cursos exclusivos aí. Sendo que esse curso de Revit Structure 2016 avançado com a introdução ao, ao robot Ele é um curso bem bacana e bem completo, bastante diferenciado Com conteúdo aí que eu sinceramente desconheço em língua portuguesa né? Um curso aí tão completo por um valor desse equivale a muitas horas aí de, de curso presencial Todas as aulas explicadas passo a passo Eu dou todo o suporte, a gente passa todo o suporte para vocês durante o curso Aqui tem todos os tópicos. Aqui um print da tela, todos os tópicos aqui também. A gente pega um edifício de 10 andares aí, faz a modelagem estrutural e depois dimensionamento, passando por todas as etapas, inclusive carregamento. Tá? O nosso curso aqui de criação de famílias, também é um curso bem bacana. Quem sabe que família a gente consegue encontrar bastante na internet, mas às vezes a gente precisa de algum elemento é, bem específico, então a gente aprendendo a modelar nossas famílias, a gente não, não fica com essa dependência. Além é, também da gente explicar aqui como modelar famílias de anotação, tá? Então quer dizer, inclusive para você criar o seu próprio template, esse curso aqui é bastante bacana, tá? Além das famílias paramétricas, obviamente, né? As famílias aí de formas geométricas. Pessoal, e tem também aqui, não se esqueçam de assinar o nosso canal no YouTube, youtube.com/engabin, clique aqui em inscrever-se e a nossa página no Facebook, facebookcom engenhabim. Sempre que tiver vídeo novo ou postagem nova aqui no no Bean, eu venho aqui e trago para vocês aqui através do Facebook. Então é um canal bastante bacana de acompanhar também. Vamos lá para o nosso tópico de hoje. Vamos falar aqui sobre o comando colaborar. Primeiro, esse aqui é um projeto que eu, eu ainda estou trabalhando. Ele está em andamento. Deve estar tá em torno de 60% completo aí parte de modelagem arquitetônica. Enfim. É, e vou mostrar para vocês como é que a gente pode monitorar o mesmo projeto, tá? o próprio projeto. Olha só, deixa eu ir lá no nível 1, tá? eu posso vir aqui em colaborar, coordenar, copiar barra, /monitorar e utilizar o projeto atual. Eu mostrei para vocês aqui, no, aqui mesmo no canal do Engenharia quando a gente faz o link de um arquivo arquitetônico, um template estrutural para começar a modelar a estrutura, a gente utiliza esse comando. A gente copia alguns elementos lá da arquitetura e traz para o ambiente estrutural, por quê? Porque além da gente fazer copy e ajudar aí a modelagem, a gente também monitora esses elementos. Então, se eu tenho alguma alteração de uma parede, uma porta, uma janela, enfim, qualquer elemento, se a pessoa lá, se o projetista da arquitetura é, fez alguma alteração, a gente recebe uma mensagem, um aviso aqui, pedindo para coordenar esse elemento, pedindo para revisar esse elemento. Tá? O que eu vou mostrar agora é, é para a gente monitorar elementos no mesmo projeto. Não é o caso deste aqui, mas em grandes projetos, às vezes a gente tem um elemento central, um elemento muito importante que a gente quer acompanhar esse elemento, tá? A gente quer monitorar ele aí de forma mais fiel e precisa. Então, o que a gente faz? A gente pega e monitora esse elemento, tá? É, serve para qualquer tipo de elemento, enfim, ele é bastante prático. Eu vou pegar aqui, ó, o que eu faço agora aqui? Ó? Clico em monitorar, vou selecionar o elemento que eu quero monitorar. Em relação ao que? Em relação a este pilar aqui também. Percebam que agora ele criou aqui ó, um símbolozinho aqui, parece um heartbeat aqui, né? parece um, é, um sensor aqui de batimentos cardíacos, que é o símbolo que ele está monitorando. Simplesmente clico aqui em concluir. O que, que acontece agora? Esse elemento aqui, esse pilar, está sendo monitorado. Então, sempre que ele alterar alguma posição aqui em relação ao que eu estou monitorando, ele vai me dar uma mensagem. Tá? Então, às vezes eu tenho que ter esse pilar fixo aqui por algum motivo, é um projeto muito grande e eu acabo esquecendo né, durante a modelagem e aí eu coloco esse monitoramento aqui. Ele me avisa, opa, esse elemento ele foi alterado em função da referência, tá? Vamos supor, vamos fazer um exemplo aqui, ó. Se eu vier aqui arrastar, o que, que vai acontecer agora? Recebo um aviso, alerta do monitor. <laughs> coordenação, alerta do monitor de coordenação. Posição relativa de duas instâncias modificadas no plano. Por que, que ele me deu um aviso? É um aviso, tá? não é um erro. Então eu posso deixar assim se eu quiser. Tá? Mas eu vou voltar lá. Se eu alterar para cá, uma setinha para o lado. Mesma coisa. A mesma coisa acontece. Tá? Então aqui ó ele está monitorando para mim, ele está me avisando. Se eu clicar aqui em parar monitoramento, ele vai me parar de dar esses avisos. E vamos supor que eu tenho aqui, fiz essas alterações, mas eu quero um relatório, eu quero revisar todos os meus monitoramentos, né? tudo aquilo que eu estou monitorando. Eu vim aqui em coordenar, revisão de coordenação e utilizar o projeto atual. Essa janela, ela gera aqui um relatório é, de tudo aquilo que está pendente aqui, como monitoramento. Tá? Exemplo, se eu selecionar aqui, ó, tá vendo, eu cliquei aqui, ó. ele já selecionou os dois elementos aqui, que eles estão com uma ação pendente. Eu posso simplesmente escrever qualquer comentário aqui, ó. Olha lá. Este pilar não deve ser alterado. Tá? Ok. Comentário. Eu posso simplesmente adiar aqui a minha a minha ação. Tá? Dou um ok aqui. Na hora que eu voltar lá em revisão de coordenação, utilizar o projeto atual, ele está aqui, ainda aqui, ó. Tá vendo? Ó. Agora a ação. Eu já adiei. Fazer nada, rejeitar, aceitar essa diferença, mover este pilar ou mover o segundo pilar para estar no mesma distância, o mesmo alinhamento. Tá? Se eu colocar aqui, ó, mover a distância do pilar 20 por 50 e aplicar, o que acontece? O pilar volta para o local. Agora, se eu alterar novamente aqui, aí eu posso voltar lá, ó, colaborar, revisão de coordenação, utilizar o projeto atual. Se eu colocar, por exemplo, aqui, ó, aceitar a diferença e aplicar, e colocar aplicar, tá vendo? Ó? O pilar continua sendo monitorado, só que agora eu aceitei a diferença, é diferente, tá? Ele é bastante bacana, tá, pessoal, para a gente poder monitorar alguns elementos aí. Ó. Eu posso simplesmente vir aqui em parar, monitoramento, posso voltar lá, coordenar, ele tá dando de novo aqui, vem aqui utilizar projeto. Adiar, aceitar ou então mover a instância de 300 por 300. Vem aqui e dá um aplicar. Ele vai lá, alerta a posição relativa das instâncias modificada no plano. Ele me avisa, né? E dá um ok. Tá? Enfim, pessoal, aqui é porque ele, ele a distância aqui, ó, a referência que tinha era a distância do eixo desse pilar até esse eixo aqui. Certo? Então aí ele, ele deslocou esse pilar aqui para ficar na mesma distância. Enfim, pessoal, esse é o comando monitorar. Ele serve para poder exatamente para isso, monitorar aquele elemento que a gente considera uma peça chave, um elemento chave aí na nossa edificação. Ou então é, a gente utiliza bastante também quando a gente está linkando um objeto, um projeto arquitetônico em um template estrutural. Eu agradeço a vocês mais uma vez por acompanhar BIM. Qualquer dúvida, é, por favor, perguntem aí nos comentários do vídeo aqui no YouTube e até a próxima.